guardar. Helena Custer, boa noite, meu bem. Vamos ver quem tá aí. Ana Lúcia Guiar, boa noite. Vamos aguardar o pessoal chegar. Luzia Molina, boa noite. Neuza Maria, boa noite. Ok, Neuza. Irani Gasbaroto, boa noite. Luzia Molina. Luciane Siqueira, boa noite. Solange Margarida, boa noite. Nazaré Costa, boa noite. Um beijo para Portugal, para essa turma linda aí, os portugueses. Lídia Soriano, boa noite. Luzia, acho que está todo mundo com esse problema, entendeu? Oi, Francisco Gaspar, boa noite, meu querido. Luciane Siqueira, obrigada. Ruth Rangel, tudo bom? Boa noite. Verinha, Vera Ferreira, boa noite. Silvana Francoso, boa noite. Miriam Dias, boa noite. Cris Prado, boa noite. Regina Furnaleto, boa noite. Valéria Coronato, boa noite. Vamos chamando, vamos compartilhando aí na timeline de vocês, né? Ou seja, no Face de vocês. Ai, gente. A internet hoje tá todo mundo com problema. Também, Valéria. Também, saudades. Eu sinto falta. Ana Carla Oliveira, boa noite. Marília Couto, boa noite. Ai. Rochelane Ávila, boa noite, meu bem. Margarete Pereira, boa noite. Regina Leão Castelo, boa noite. Rosivel Tralencar, boa noite. Obrigada, Nazaré Costa. Ô, gente linda. Eu tenho português na família, né? Maria Barcelos, boa noite. Fátima Ibanês, boa noite. Gente, obrigado pela presença. Quem puder compartilhar na Timeline, eu agradeço. Ou seja, no próprio Face, tá? Vamos compartilhando, vamos chamando aí as amigas. Esperar mais um pouquinho. Neuza Galafassi, boa noite. Obrigada pela presença de todos aqui na sala. E a Mega foi um sucesso, né, gente? Muito bom. Tenho muita coisa para falar hoje, para mostrar. Silpíssico, boa noite. Primeira vez mesmo. Já conheço você de outras salas, mas aqui é a primeira vez. Seja bem-vinda, espero que você goste e que seja a primeira de muitas. Sandra Lanche, boa noite. Jussara de Magalhães, boa noite. Simone Mendes, boa noite. Aracy Cornelsen, boa noite. Obrigado, Sandra. Sueli Maia, boa noite. Obrigado, Margarete. Vou tornar a repetir, quem puder compartilhar no Face, né? Ou seja, na timeline de vocês. Djalma, minha querida, boa noite. Leila Werneck, boa noite. Conceição Silva, boa noite. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Vai ser a primeira notícia. Segunda-feira. Oi, parceira linda, Natália Carolina, Nath Arte, né? Boa noite. Presente aqui na sala. Eu também, Luzia. Eu também. Claudete Lopes. Obrigado, Sil. Marília Couto, boa noite. Obrigada, Araci. Jussara, é o meu anjo, né? Obrigada. É só gratidão. Miria Gavione, boa noite. Ana Pires, boa noite. Georgia Ferreira, boa noite. Quero falar uma coisa para vocês. Segunda-feira que vem é aniversário. Vocês sabem que esse mês é aniversário da Darlene Artesanatos. Aproveitar que a Djalma tá aí.
Eu e a Djalma vamos estar na Darlene Artesanatos, vai ser o maior aulão, tá? Lídia Soriano, Márcio Garcia, boa noite, obrigada. Para nós, Márcio, para todos nós. Obrigado, Luzia. Um beijo aí para o Rogério, Márcio. E a gente vai estar na Darlene Artesanatos, tá? Vamos sacudir aquele Triângulo Mineiro, quero ver todo mundo lá. Uberlândia, Patos de Minas, enfim. Sandra, boa noite. Adriana, boa noite. Kenia Mary, boa noite. A gente vai estar na Darlene Artesanatos. Vai ser o aulão o dia inteiro. E eu gostaria que quem mora por lá fizesse as inscrições, tá? Procurasse a Darlene, porque eu vou começar a soltar o banner, eu e a Djalma, e a gente segunda-feira que vem vai estar lá. A gente vai fazer uma live de lá para mostrar as alunas, mostrar o local, enfim. Estou muito feliz, estou muito honrada. E assim, como eu falo, a Darlene é uma mãe, né? E mais feliz ainda que eu vou estar junto com a Djalma Baltazar. É uma amizade que não tem preço, gente. Então, assim, semana que vem a gente vai sacudir aquele Triângulo Mineiro, podem ter certeza. Lídia Soriano, isso, semana que vem. Márcia César, minha vizinha aqui, boa noite. Márcia Souza, boa noite. Márcia César e Márcia Souza. A Márcia César é minha vizinha, mora aqui na Vila da Penha. Mora pertinho de mim. E a gente vai sacudir aquele Triângulo Mineiro, tá? Deixa eu ver uma coisa aqui que perguntaram. Lídia Soriano, segunda-feira que vem, dia 26, em Uberlândia, tá? Isso, Natália. Obrigada, eu entendo, eu entendo. Eu entendo, Natália. A gente vai estar lá. Isso aí, Lídia. Então, obrigado, Luzia. Então é isso, eu conto aí com vocês, com o pessoal de Minas, com o pessoal do Triângulo Mineiro, para chamar, para avisar que eu e a Djalma Baltazar vamos estar em Uberlândia. Dá uma Lapa, boa noite. Ana Pires, boa noite. Regina Bastos, vou mesmo. Eu sou louca por Minas. A notícia, dá uma Lapa. A primeira é que eu vou estar, eu e a Djalma, segunda-feira que vem, em Uberlândia, lá na Darlene Artesanatos, dando um aulão, tá? Miriam Gavioli, sai e entra de novo. E a gente vai estar lá porque é o aniversário da Darlene, né? Teve o David Jansen hoje, já teve a Denise Emery da Condor. Obrigado, Jussara. Vem a Fabi Torres. Depois da gente. Kelly Mourão, boa noite. E a gente vai estar no dia 26, na segunda-feira. Vou começar a soltar o banner, a Djalma também. Quem mora perto. Oi, Fátima Malé, boa noite. Quem mora perto, vá se inscrever porque vai valer a pena. Liane Raz, boa noite. Ai, Regina, nem me fala. Doce de mamão, quem fazia era minha falecida avó. Vou, Dalma. Vou para Minas, para Uberlândia, lá para Darlene Artesanatos. É o aniversário da Darlene, né? Ela convidou as parceiras, convidou a Condor, convidou outras empresas. Oi, Leandra Nardi, boa noite. E eu tô falando aqui em primeira mão. Essa é a primeira notícia, tá? Então não se esqueçam. Eu vou começar a soltar o banner e nos grupos, no meu Face, tá? É isso. Djalma também. Segunda-feira que vem, dia 26, a gente vai estar lá. Com muita honra e muito prazer. No Triângulo Mineiro, lá na Darlene, minha parceira de madeiras, 2 anos, minha e da Djalma. E com a minha grande amiga. Oi, Luiz Mitty, tudo bom? Ai, nem me fala doce abóbora com coco. Zildete Passos, boa noite. E com a Djalma Baltazar, né?
Luiz Helena, boa noite. Então é isso. A segunda notícia que eu queria dar é a nova parceria, tá? Tá aqui, ó. Jancira Carvalho, boa noite. Obrigada, Luiz Helena. É a Full Color, tá? A nossa parceria de tintas e auxiliares, agora junto com o Pincel Mágico. Patrícia Oliveira, boa noite. Então, vou usar algumas tintas hoje, mostrando aqui para vocês, ó. Depois eu vou mostrando e vou falando as cores, tá? Alguns auxiliares. Aqui a Paty na cera. Cuca Marques, boa noite, minha querida. Aqui o betume em pasta. E esse é uma parceria. Obrigado, Regina. Obrigado. Maria do Carmo Sena, boa noite. Rosa Porto, boa noite. Maria Luísa Alexandrino, boa noite. Quem puder vai compartilhando no Face, né, na timeline de vocês. Agradeço muito, chamando as amigas. E a segunda parceria, deixa eu mostrar aqui para vocês, de flores, tá? É a Márcia Alexandre, ó. Deixa eu mostrar aqui. São flores de papel. Oi, Cristina Tessarolo. Luísa Gomes, boa noite. Obrigado, Cuca. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Alguma coisa, tá, gente? Não dá assim para mostrar tudo. Oi, Kelly Brito. A excursão foi um sucesso. Ônibus cheio. Maria Luísa Alexandrino, boa noite. E agora até o ano que vem, né, Kelly Brito? 2020. Então, são duas parcerias. Silmara Nogueira, boa noite. Obrigado, Luísa. Isso aí, Djalma, obrigado. Vânia Glaucia Freitas, boa noite. Obrigada, Luzia. Obrigada, Kelly. Teresa Camargo, boa noite. Então, as duas parcerias, né? Vem mais coisas por aí, mas é da Márcia Alexandre, as flores, tá? E a Full Color, tintas e auxiliares. Bom, agora eu quero mostrar para vocês as novas flores da minha parceira Cristiane Decor. Obrigado, Luzia, tá? São essas flores aqui de tecido, flores de renda. São lindas demais. Olha o capricho, a embalagem, tá? Peguei na feira com ela, peguei na Mega. As novidades, ó. Tô tirando do saquinho para mostrar para vocês. É da Cristiane Decor. Todas as cores, tá, gente? Deixa eu ir tirando e colocando aqui dentro. Qual flores, Luiz Smith? Essa aqui é da Cristiane Decor. Isso aí, Leandra. Obrigada. Ó, essa é a preta, tá? Essa é a branca. Aqui, ó. Azul marinho. As cores que ela me mandou. Gente, consultem a Cris, tá? Realmente. Deixa eu ver aqui, que eu não vi aqui. Ah, obrigado, Dalma. Rosalva de Deus, boa noite, minha querida. Estimo uma rápida recuperação na sua cirurgia, tá? Que você fique boa logo. E volte a fazer aqueles trabalhos belíssimos. Maria Iracema, minha tutinha linda, boa noite, tá, Djalma? Então, olha, procurem a Cris. São as novas flores de tecido. Obrigado, Maria Iracema, ó. Lindas, lindas. As outras vocês já conhecem. Esses aqui são os novos modelos, tá? Eu queria mostrar. Quero agradecer. Regina Lapi, boa noite.
É mesmo, né, Regina? São lindíssimas as flores da Cristiane Decor. É, queria agradecer. Maramarã, boa noite, meu bem. Queria agradecer a Lisiele, tá? Ah, é só você, Dalma. Queria agradecer a Lisiele pelo convite, né? É, por ter trabalhado, ter integrado aquele time lá, juntamente com a Isabel Botelho, com a Lica, enfim, com todos, tá? Saíram os catálogos, ó, da renda de EVA e da renda de biscuit. É só solicitar. Tá? E quem foi à feira e teve lá no estande, viu de perto essas maravilhas. Né? E hoje tem dobradinha da Full Color, tá, gente? Oi, Darlene! Boa noite! Dina, boa noite! Falando, Darlene, semana que vem, Bernadette, boa noite. Semana que vem, segunda-feira, a gente está aí em Uberlândia. Vamos sacudir esse Triângulo Mineiro. Bom, ah, deixa eu mostrar aqui para vocês. Isabel Lima, boa noite. Chegou chegando, né, Dina? Quero mostrar para vocês. A minha coleção de carimbos, que leva o meu nome, tá? Chegou. Ó, os coringas, tá? Olha só. Isabel Lima, boa noite. Lá no Grêmio estavam me perguntando, eu mandei a foto. Solange Fiore, boa noite. São lindas rendas, né, Fátima? Essa é a minha coleção, tá? Vem com a base de acrílico. Pega o carimbo, coloca aqui e sai trabalhando. Olha as mandalas, eu falei para vocês que são exclusivas. Tá? Não é, Darlene? Com certeza, a gente vai sacudir aquele Triângulo Mineiro segunda-feira que vem. Quero casa cheia, hein, meninas? Casa cheia segunda-feira lá na Darlene. Andressa dos Reis, boa noite. E essa é a coleção Os Coringas, tá? Com a base de acrílico. Adriana Miyamoto, boa noite. Seja bem-vinda, espero que você goste. E que seja a primeira de muitas. É, falem com o Lucas, solicitem, tá? São 10 carimbos exclusivos. Não, Dalma, eu mostrei os catálogos e agradeci a Lisiele, tá? E essa aqui é a coleção de carimbos minha do Lucas, os Coringas, tá? Que leva o meu nome e que chegou, tá, meninas? Então, eu tô mostrando as coisas aí pra vocês, né? Deixa eu guardar aqui. Ó, vem tudo embaladinho e mostrando pra vocês, tá? Deixa eu falar logo do nosso sorteio hoje. Por isso que eu tô falando pra compartilhar, né? Depois você vê com ela, o Rosa. Inbox. Você vê com a Cristiane Decor. Nosso sorteio de hoje, nós temos um Slim Paper, tá? Uma flor da Cristiane Decor nova, a cor cinza. O guardanapo que eu vou usar da Tulipe. Olha que lindo, ó. Um recorte a laser. Tá? Mais duas tagzinhas, ó. Boa noite, Ana Paula Rochette. E um estentezinho. Então, tá cheio de coisinhas. Vamos compartilhar na timeline de vocês, ou seja, no Face. Márcia Epifani, boa noite, tá?
O saquinho tá cheio. Mostrei aí. E só quem tiver compartilhado aí no Face, né? Ou seja, na Temeline, é que vai participar do sorteio, tá, meninas? Depois eu mostro de novo as coisas do sorteio. Gostou, Regina? Essa flor tá linda, né? Ah, deixa eu mostrar aqui para vocês. Vou falar, Adriana. É porque é tanta coisa para falar, mas eu vou mostrar. Leda Milano, boa noite. Essa aqui foi a caixa da última live. Ó, oi, linda Cia. Tá? Como ficou? Já postei. Isso aqui é um mimozinho que eu coloquei, uma ferradurinha, ó. As ferragens. Oi, Cláudia Anderson. É tudo da Tulipe Guardanapo, tá? As ferragens são da Natália Caroline, da Nath Arts. E aí ficou. Chegou nada atrasada. A caixa que foi da live passada. Tô mostrando aqui pra vocês, ó, tá? Como ela ficou. Cláudia Cristina, boa noite. Obrigada, Rosalva. Então, eu queria mostrar para vocês. E agora, né? Vamos agradecer aos parceiros. Gostou, Regina? Foi a caixa masculina que eu fiz. Vamos agradecer aí os parceiros, né? A Lu Hering, hoje eu vou trabalhar com a pasta relevo, vou mostrar para vocês, relevo russo. Agradecer a Condor com os pincéis. Obrigada, Regina Lapi. Obrigada, Solange. Ana Paula Rochette, Marília Couto. Obrigada, meninas. Putzini, boa noite, obrigada. Márcia Epifânio, obrigada. Linda, minha filha, Dora Cavalo. Ah, tá, Adriana. Foi uma caixa masculina que eu fiz. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Então vamos lá. Deixa eu agradecer aqui, né, a Lulu Hering. Falei da pasta relevo. A Condor com os pincéis. A Tulipe Guardanapos com os guardanapos importados. Cristiane Decor com as suas flores de tecido. A Natália Caroline, a Nath Arts. Renda de biscuit, renda de veaca da Lisiele. É difícil mesmo, né? A gente quase não tem ideia. Pois é, e lá no grupo, no Pincel Mágico Artes, eu tô promovendo o Festival de Lives Masculinas. Então, eu tô chamando o pessoal para fazer, né? As artes, tanto artesãs quanto professores. Está sendo bem legal. A renda de biscuit, a Joselaine Veríssimo, com os recortes de papel. Ela vai estar lá dia 26 na Darlene Artesanatos, a Joselaine Veríssimo. Legal, Isabel Lima. Legal. O Aras é tudo de bom, né? Lucas dos Carimbos, com os carimbos, né? Darlene Artesanato com as madeiras, tá? Full Color, com tintas e auxiliares. E Márcia Alexandre com as flores de papel. Então, são os parceiros. Vera Lúcia Patrícia, boa noite. São os parceiros do Ateliê Pincel Mágico. E vamos lá, né, meninas? Vamos trabalhar. O guardanapo que eu vou usar hoje é esse aqui, tá? Vou abaixar um pouquinho. Vai sim, Vera Lúcia. Vera Lúcia não, Ana Paula Rochette, né? Creuza Dailing, boa noite. Isabel Botelho, boa noite. Maria Luísa, sai e entra. É só me chamar, Adriana Miyamoto. Me chamou, eu vou. Hoje tem dobradinha da Full Color, hein? Eu e Isabel Botelho mais tarde, às 9 horas da noite. Deixa eu baixar aqui a câmera. Vou chegar mais para trás assim para vocês verem. Rosa Maria, boa noite. Regina Lapi, boa noite. Não! A live masculina que eu falo são trabalhos masculinos, são artes masculinas, né? Artesanatos masculinos. Então, esse é o guardanapo que eu vou trabalhar hoje, tá, gente? É o guardanapo da Tulipe. Inclusive, ele está no saquinho do sorteio,
tá? E vamos lá. É, eu coloco sempre plástico embaixo para não sujar, né? Aqui eu já comecei a fazer alguma coisa, tá? As cores que eu usei duas cores, tá, gente? Eu usei o marfim da Full Color e usei o branco antigo, tá? Duas cores que eu usei. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Não sei se vocês vão conseguir ver. Esse lado aqui tá com marfim. Esse lado aqui tá com branco antigo, ó. Aqui, ó. Conseguem ver a diferença? Deixa eu ir mostrando para vocês. Por que que eu fiz isso? Porque eu vou trabalhar com varredura. Eu vou trabalhar com pincel Leque da Condor. Vou ensinar para vocês hoje, tá? E aqui dentro, eu não terminei. Oi, Grazi Lopes, boa noite. Mara Barros, boa noite. Neide Silvestre, boa noite. Neide, obrigada. Que seja a primeira de muitas. E eu espero que você goste da minha sala. Sol Costa, minha querida, boa noite. Não te vi na Mega, né? Não sei onde você se enfiou, mulher. Helena Maria, boa noite. Eu vou trabalhar, tá? Com a tinta cintilante. É o rosado. Vou trabalhar, não. Eu já passei aqui dentro. Ó. Toda a internet hoje tá horrível. E eu vou trabalhar depois. Não vai ficar assim. Eu não terminei. Vocês já sabem que eu uso base para artesanato. Tá, Regina? Já já você vai ver. Vocês sabem que eu uso base para artesanato. Lixo, seca, né? Lixo, tiro pó e aí eu venho para pintar. Vocês sabem que eu trabalho assim, tá? Rosângela Gomes, boa noite. Então, as cores que eu usei por fora da caixa foi o marfim da Full Color e o branco antigo, tintas PVA, tá? E dentro eu usei a tinta metálica rosado. Rosa Dark, boa noite. Maria do Carmo. As lives estão acontecendo no grupo Pincel Mágico Arte. As lives masculinas. Foi essa cor que eu usei aqui, ó. Tá? Tinta metálica. Dentro da caixa. O que que eu fiz aqui? Eu recortei, tá? Eu peguei o guardanapo e recortei. Deixa eu botar a caixa assim para vocês verem. E vim aqui desse lado e recortei, tá legal? Eu fiz isso na caixa, tá? Eu fiz isso no guardanapo. Tirei as películas e colei. Certo? Até aí nenhuma dúvida? Cola, alisa. Vocês sabem que eu uso plástico, tá? Deixei até aqui para mostrar para vocês. Eu pego plástico de dentro para fora, de dentro para fora e assim eu colei o guardanapo. Alguma dúvida até aí? Acho que nenhuma, né? Vocês sabem que eu uso espátula e plástico para colar o guardanapo, tá? O que sobra eu retiro com a lixa. Isso vocês também já sabem, eu já fiz para vocês, tá? Essa lixinha aqui que eu uso, que é lixa de unha, certo? Até aí alguma dúvida? Acho que não, né? Bom, agora vamos dar uma paradinha. E eu quero mostrar para vocês como usar a pasta relevo, tá? Da Lu Hering. Vou fazer muitas lives mostrando como se usa esse guardanapo lindo, né, Renata? Como se usa a pasta relevo ou relevo russo. Oi, Rosane Rosso, boa noite. Vem aquele frasco que eu já mostrei para vocês, a ponteira. Tá? Isso aqui eu deixei.
como se fosse, né, o nosso desentupidor. E aí a gente trabalha dessa forma. Estão vendo esses relevos aqui que eu fiz? Foi tudo com a pasta relevo. Então deixa eu baixar aqui mais um pouquinho. Ver se eu consigo. Tá? E vocês vão ver como eu trabalho. Não tem mistério, é questão de treino, tá, meninas? Ó. Aqui, ó. E eu uso isso aqui muito para acertar, tá? O próprio desentupidor me ajuda. Oi, Lua Barbosa, boa noite, tudo bom? Alessandra Murilo, boa noite. Ó, aqui. E agora a gente arrasta e puxa para fazer o tracinho. Oi, então, Maria, boa noite. Não tem mistério. Isso aqui é treino, tá, gente? É, eu quero uma bolinha maior. Venho aqui por cima. E acerto, ó. Retiro o excesso. Márcia Barbosa, boa noite. Gente, vai passar pessoas aí, eu não vou ver porque eu tô fazendo aqui, tá? Tô demonstrando o relevo russo para vocês. Ó, bolinha. Puxa o tracinho e vai. Olha lá, ó. Não tem mistério. Solange Labute, boa noite. Wanda Fritoli, boa noite. Bolinha, ó, e aí, ó, estão vendo como é que tá ficando, ó? É só treino, bolinha, bolinha. Regina Furnaleto, é no site da Lu Hering, Casa da Latonagem, tá? Na descrição da minha live, vocês vão ver. Faz trabalhos incríveis, gente. É só treino. Ó, eu não vou fazer tudo aqui, tá? Eu tô apenas aqui demonstrando. Mas nas minhas próximas lives, vocês vão ver trabalhos. Ó. Esmeralda Souza, boa noite. Bolinha. Arrasta e puxa e faz o tracinho, ó. Estão vendo, ó? Não tem mistério. Sim. Oi, Shirley Aguirre, tudo bom? Etienne Moreno. Um frasco pra... Adriana, o frasco é plástico, tá? A ponteira é de metal. Vem com desentupidor. Isso é um relevo russo. O relevo russo é da casa da Latonagem, da parceira do meu ateliê, a Lu Hering. Lu Hering, casa da Latonagem. É a pasta, tá? O relevo russo. Tá legal? Procurem no site para comprar.
Faz trabalhos belíssimos. Ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha lá, ó, como é que fica. E a gente pode pintar, né? Porque olha só o que eu fiz aqui. Eu fiz todo ele. Depois eu vim. Aqui. Tá vendo? Eu vou usar a pátina cera. Eu já passei o betume, tá? Eu usei o betume em pasta aqui da Fucolor. E vou usar a pátina cera aqui para vocês verem como é que passa. Certo? Então, assim, e vocês viram que não tem nada branco. É uma hora, umas 2 horas para secagem. Não usa soprador e nem usa secador, tá, gente? Só que tem tempo de cura. Pelo amor de Deus, hein? Senão vocês vão estragar o trabalho de vocês. Nada de secador, nada de soprador. Oi, Fátima Barca! Boa noite! Obrigada! Gente, ó. Bolinha. Puxa o traço. É muito treino, né, gente? É treino, paciência. Agora que o trabalho fica lindo, fica. Isso aí não resta a menor dúvida. Vocês vão produzir peças belíssimas. Eu já tenho tanta prática que eu, quando erro aqui, tem horas que a gente erra, né? Ninguém é perfeito. Eu consigo acertar com o próprio desentupidor. Ó, aqui. Viram? Gostaram? E aí a gente pode ir fazendo, ó. Bolinha, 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 ó. Deixa eu fazer aqui algumas aqui para vocês verem como é que fica legal. Foi o que eu fiz ali. Ó. Amira Baque, boa noite. Esmeralda Souza, boa noite. Dade de Souza, boa noite. Lu Herig, Casa da Latonagem. Relevo russo ou pasta russa, tá? Aqui, ó. É que mudou o rótulo, tá? Ela ainda não me mandou. É o relevo russo. Não, nem tanto, porque isso aqui, justamente essa ponteira, não deixa sair nada muito grosso, muito. Ivani Carvalho, boa noite, tá? Aqui, ó. Não tem mistério, gente. Todas nós somos capazes. Boa noite, Valéria Coronato. Eu acho que eu já falei com a Valéria. Eu tô doida já. Estão vendo? Aí eu vou parar por aqui, porque senão vai demorar muito, né? Até eu preencher isso. Mas foi isso aqui que eu queria mostrando pra vocês, tá? Oi, Dade, boa noite. Que eu fiz aqui. Vocês conseguem ver? Mais ou menos, ó. Tá vendo, ó? Gostou, Darlene? Silvia Souza, boa noite. Foi esse trabalho que eu fiz aqui.
tá? Em 2 horas, Isabel é branco. Ele não é transparente, ele é branco. Ó. É branco. Vânia Cabral, boa noite. Maria do Carmo Sena, boa noite, minha querida. Tá? 1 hora, 2 horas, ele tá sequinho e você pode trabalhar à vontade. Procurem o site da Lu Herring, Casa da Latonagem. Minha parceira do Ateliê Pincel Mágico. Tô muito feliz com essa parceria e o produto nota 1000. Tá? Isso aqui foi o que eu fiz aqui. Eu já passei o betume, já pintei, né? E agora, e depois eu vou passar a pasta. Vou passar a pátina cera, tá, meninas? Então, demonstrei, vocês viram. Não, Márcia, é uma cor única. Gregório, boa noite, meu bem. Tudo bom? Que prazer tê-la aqui na minha sala. Ivanita Kohler, boa noite. É, vamos voltar então agora para a caixa, tá? Já expliquei o que eu fiz no guardanapo, né? Eu peguei o guardanapo, eu recortei ele aqui, todo desse lado, aqui, ó. E apliquei. Já expliquei como apliquei, já mostrei as cores, não foi? Tudo direitinho. Agora nós vamos usar esse pincel maravilhoso da Condor, minha parceira. Ele é o 414 da linha Toray, tá? Ai, Adriana, minha amor, é tudo. Tudo, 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 tudo. Muito obrigada. Adriana tá colocando aí o site, tá colocando o WhatsApp. Adriana, minha amor, é isso que eu falo, gente. Vocês sabem que eu sou sozinha, né? Então acabam me ajudando. Deixa eu falar duas coisas para vocês. Não sei quem vai escrever. Tem que escrever aí o cupom de descontos dessa caixa aqui que eu tô trabalhando, da Darlene Artesanato. Em letra maiúscula, desconto da Tânia. Tudo junto. Válido por 2 dias. A caixa, esses recortezinhos aqui, tá? Escrevam aí para mim, desconto da Tânia, Darlene Artesanatos. Tá em evidência no site, vocês têm o um desconto. E o pessoal do Grêmio que tem a carteirinha já sabe, né? O desconto é até maior. Quem pode escrever aí para mim? Regina, esse guardanapo eu depois vou colocar na descrição da live, tá? Obrigado, Dina. A Dina já colocou aí. Agora, quem coloca para mim da Natália Caroline? Tânia Nascimento, tudo junto. Isso, Sandra. Isso, Helena. Dina, muito obrigado. Tudo em letra maiúscula, Tânia Nascimento ou da Natália Caroline. Também tem desconto, tá, meninas? Ah, ó. Darlene já colocou aí. Beleza. Ai, que maravilha. Vocês sempre me ajudando. E agora tem o da Natália Caroline. É Tânia Nascimento, tudo junto. É um desconto também de 5%. Tereza Camargo, letra maiúscula, sem acento. Por favor. São os dois cupons, tá? Isso, Diana. Obrigado. Não sei o que seria de mim sem vocês. Bom, gente, vou repetir o pincel que eu vou trabalhar da linha Toray. É o 414. Pincel leque. Obrigado, Sandra. Isilda Rocha. Beijos. Tá? É esse pincel que eu vou trabalhar. E vou trabalhar com a tinta chocolate PVA da Full Color. Marília, obrigado. Angélica Vieira, boa noite. Então, vamos lá.
Vou fazer aqui. Vocês vão ver. Deixa eu tirar esse pincel daqui, que esse pincel tá sujo de betume. Obrigado, Angélica. Zaida Rossi, boa noite. Eliana Marreto, boa noite. Ana Paula Rochette, caí, mas voltei. Oh, meu Deus. Vou pegar o pincel, eu faço assim, ó. Vocês estão vendo? Ó. Olha aqui na tinta. Eu abro mesmo, ó. Eu tenho que fazer assim com o pincel, ó. Ó. Oi, Sandra. Boa noite. Fiz assim com o pincel, tá? Venho aqui e a gente vai... Vamos ver se vocês conseguem ver. Peraí. Ó. E nós vamos varrer. Ó. Aí, eu pego. Ó. Vou fazer em toda a caixa. Eu venho aqui. Já tô com a tinta aqui, ó. Eu abro assim ele. Estão conseguindo ver? Ó. Como eu quero tudo muito fraco, não tá dando pra ver? Peraí. Ó, como fica. Assim, Cláudia. Desse jeito aqui, né? Vamos lá. Venho aqui, já molhei o pincel. Não, puxa a caixa mais pro centro. Tá fora da câmera? Assim? Peraí, gente. Eu já fiz aqui, agora vamos pra cá. E ela tem que ser assim aqui. Isso, né? Então tá. Peguei o pincel, ó. Venho aqui na tinta, ó. Abro ele. Vou chegar mais pra trás, ó. Vê se vocês veem assim. Por que que eu vou fazer o comprido? Porque aqui eu fiz assim, tá? Então aqui não pode ser assim, né? Eu tenho que seguir como se fosse a continuação da lateral da caixa. Então vamos lá, ó. Varrendo. Ó. Varrendo. Só que eu não gosto muito forte. Melhorou, né, Márcia? O que que eu faço? Eu vou retirando o excesso, ó. Ó, como ficou. Tá vendo? Ai, que legal, Cláudia. Isso. Que legal. Ó, fiz aqui. Vou de novo com meu pincel, tá? Abro mesmo, não tenho pena. Vou de novo, hein? Aqui ficou faltando. Venho aqui, molho. Estela Mari, boa noite. Ó, e retiro o excesso, tá? Ó, como é que fica. Bem de leve, isso mesmo, Darlene, mão muito leve. Francisca Cláudia, boa noite. Fica bem suave. Agora eu venho pra esse lado aqui, tá?
Agora eu venho pra esse lado. Molho na tinta. Venho aqui, ó. O pincel, abro bem. Ele fica assim, ó, descabelado, tá? Tiro. Isso mesmo, Tereza. Ó. Ó, gente, como é que fica? Tá vendo? Isso, Ana Paula. Gente, o paninho é úmido, tá? Eu molho ali. Coitado do pincel. Ah, meu Deus. É fazer o quê, né? Mas fica um trabalho lindo, né, gente? Ó. Em toda a caixa. Agora vou fazer aqui atrás, tá? Esse pincel aqui, você faz cabelinho, você faz matinho. Nossa, esse pincel aqui tem muita utilidade. É o pincel Leque. É o 414 da linha Toray, tá? É, tem o site da Condor, a Sandra Bochar vende. A Darlene Artesanatos, eu acho que tem lá para vender. O Anidin Zinelli. Então é um pincel que tem muita, muita, muita utilidade, tá? Molha aqui na tinta, descabelo ele. Porque tem que descabelar o pincel, não tem jeito. Tá dando pra ver? Ó. Venho aqui com meu paninho úmido, ó. E tiro o excesso, tá? Ó, como é que vai ficando. Bem fraquinho. Esse pincel aqui faz um matinho, gente. Aí eu descabelar ele de novo, ó. Venho aqui, ó. Olha lá. Bem leve. Gente, a Condor tem linha de pincéis maravilhosas, tá? Os pincéis que fazem muito trabalho legal. Os rolinhos também. Vamos lá. Já descabelei meu pincel, já passei na tinta e vamos nós. Aí aqui eu paro, né? Ó. Ó. Tá? Tatiane Duarte, boa noite. Qual tinta? Esse marrom que eu tô usando é o chocolate da Full Color. Aqui, ó. Chocolate da Full Color, tá? Eu derramei ali no potinho e vamos nós. Descabelo, pincel. Legal, Isabel. Ó. E aí, a gente vem e retira o excesso. Ó, como é que fica. Viram? Aqui em cima eu já tinha feito, né? Oi, Alvalente, boa noite. Então ficou assim. Aqui é a lateral da caixa, né? Acompanhando essa parte aqui. E aqui vem igual aqui atrás. Certo? Eliane Boni, boa noite.
Aprenderam a usar o pincel? Não tem mistério, né, meninas? Vou repetir, é o 414, aqui é até o número 2, tá? Referência 414. Não, paninho é úmido. Paninho úmido. Oi, Fátima Piffer, boa noite. E ele é da linha Toray, tá? Vou botar aqui na água. Descabelei meu pincel, mas valeu a pena. Vamos botar a caixa aqui. Isso aí, Leila. Lélia. Leila não, Lélia. Deixa eu botar isso pra cá. Agora, obrigado, Fátima. Viram como é que ficou, né? Agora a gente vai fazer o shaker box, né? Só que, meninas, eu não vou poder colar, porque eu esqueci de pegar as miçangas, tá? Eu sou ótima. Mas eu vou colar ele aqui. Só não vou poder colar. Vocês viram que eu coloquei o acetato, tá? Mas eu vou usar a pátina cera aqui. Essa aqui é a ouro velho, para vocês verem como se usa. Isso aí, Eda Bonina. 414 da linha Toray. Tá? Ó, eu tenho outro aqui, ó. É esse aqui. Eu tenho o número 2. Tá? Ah, minha filha, esse corretor é uma loucura. Esse corretor. Agora nós vamos usar a pátina cera. Deixa eu pegar esse mesmo paninho que eu tava usando. Vou mostrar pra vocês aqui. Como se usa a pátina cera? Dedo indicador, dedo polegar, ó. Com o polegar eu retiro o excesso, tá? E venho aqui e começo a passar. Vou mostrar para vocês, ó. Dedo indicador, polegar, retiro o excesso. E começo a passar. De novo, dedo indicador, polegar, retiro o excesso. Ó. E assim eu vou passando, tá? Ó. Esse guardanapo, Fátima, é da Tulipe Guardanapos, ó. Indicador e polegar. Trabalha-se com esses dois. Esse pega a pasta, esse retira o excesso. Com o indicador vem e se passa, tá? Já já eu vou mostrar aqui pra vocês como é que ficou. Eu adoro pátina cera. Ó. E com esse relevo russo que eu usei, ficou tudo de bom. Aqui para vocês verem como é que ficou. Ó, meninas. Ó como é que ficou. Lindo, né? Lindo, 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 lindo. Vou tornar a fazer, ó. Indicador, polegar. Indicador pega,
polegar tira. E aí, ó, com o indicador eu venho e passo, tá? Todo esse relevo que vocês estão vendo, eu fiz com relevo russo. Daquele jeito que eu ensinei, que eu mostrei no início da aula. Ó. Olha como fica. Vou passar aqui também. Mesma coisa. Não consigo usar no pincel, não, Fátima. O alvalente. Ó. Não, as pátinas ceras, elas dão um efeito. Aqui, ó. Olha o fundo disso aqui, ó. Aqui. Tânia Mandrubrilo, boa noite. Aqui, ó. E eu já passei o betume. Olha só o efeito que fica. Tá vendo, ó? Eu usei o betume primeiro, esse betume em pasta aqui da Fucolo. Ó, gente, pra vocês verem como é que é, tá? Eu uso ele geralmente com pincelzinho, ó. Tá até aqui, o descabeladinho, ó. Depois eu limpo, né? Tá? Ele vem assim. E agora, por último, a pátina cera, tá? Ó. Viu? Deixa eu limpar meu dedo aqui. Essa é a ouro, tá? Pátina cera da Full Color. E agora, olha como é que vai ficar, gente. Eu já tinha colado o acetato. Ó, como é que tá, ó. Tá torto. Deixa eu arrumar aqui pra vocês, porque tá torto. Aqui, ó. Ó. Oi, Ana Maria Incau, boa noite, meu bem. Tudo bom? Ah, lá. Ficou assim. E eu vou colar aqui. Vai ser o shaker box. Só que eu não trouxe as miçangas, tá? Deixa eu mostrar aqui uma coisa para vocês. Os pés, ó. Os pés bolinhas, tá? Essas ferragens são da Natália Caroline, tá, gente? Tudo da Nath Arte. Oi, Natália Cruz, boa noite, meu bem. Tem gente que passa, comentário que passa, eu não vejo, uma loucura. Vou botar os pés bolinhas, tá? Na caixa. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Oi, Enira Pinto, boa noite. Obrigada, Ana Maria. Bispa Luzinete, boa noite, tudo bom? São os pés bolinhas que eu vou usar na caixa. As ferragens são delas, tá? E aqui na frente, vai levar essa ferragem aqui, esse fecho, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Tá? É tudo da Natália Caroline, tudo da Nath Art. As ferragens são dela, tá? Carlos, boa noite. Boa noite aos chilenos, às chilenas. Gostou, linda Cia? Então, meninas, era isso que eu queria mostrar para vocês, tá? Shaker box, vocês sabem fazer, não tem. Nádia Regina, boa noite, não tem mistério, né?
Já sabe que tem que ser as duas molduras, ou três. Aqui no caso, eu tenho duas coladas, o fundo e mais uma. E essa aqui fica em cima, que é a menor, tá? Já colei o acetato. Aqui, ó. Eu sempre esqueço de alguma coisa, né? E vai ficar assim o shaker box. Lia Sharif, boa noite, meu bem. Natália Cruz, é verdade. Obrigado, Regina Bastos. Então, não tem mistério, shaker box, tá? Eu vou colar ele aqui. Aqui também eu vou colar. Vou colocar essa tagzinha aqui. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha lá. Tá? É uma caixa simples. O preço tá pequenininho no site da Darlene, tá? E que vocês, com um pouquinho de criatividade, produzem trabalhos belíssimos, pronta aí para dar um presente, né? Uma coisa fácil, uma técnica fácil aí com pincel leque da Condor, mais a pátina, enfim. É um conjunto que transforma aí num trabalho bem bacana, bem legal. Gostaram? Cecília Gaspar, obrigada, Ieda. A cor que eu usei aqui, tá? Foi o flamingo. A cor que tá por baixo é o flamingo. O betume e a pátina cera ouro que vocês viram eu passar, tá? É isso aí, Maria do Carmo. Simples e chique. Não tem mistério. Isso, Wanda, tá? Esse trabalhinho com pincel leque fez uma diferença, né? Deixa eu mostrar novamente para vocês. Ó, porque eu acompanhei os riscos do guardanapo. Então eu fui embora, ó. Tá vendo, ó? Bem clarinho, ó. Bem suave. Tá vendo? Ó. Então, o pincel leque aqui, esse trabalhinho, fez toda a diferença. Eu chamo de varredura. Muitos chamam de pátina. Aí fica a critério de vocês. O importante é usar o pincel leque, sem medo. Descabela ele e manda ver. Porque não tem perigo, não estraga, o pincel volta ao normal. Gosta, né, Dade? Eu conheço, você tem um traço de trabalho assim. Você gosta muito desse tipo de peça. Então, meninas, é isso. Ah, deixa eu mostrar uma coisa para vocês aqui. Vou falar de novo do sorteio. Da Darlene Artesanato, Jancira. Os vestidinhos que eu estou fazendo, tá? Quem quiser, depois me chama em inbox. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tem todas as cores, vários modelinhos, ó. Tá? Aqui, esses são os vestidinhos. Quem quiser, é só me chamar, tá? Vou colocar aqui dentro. Que amanhã tem um monte de encomenda para enviar. Queria mostrar para vocês também. Vou falar de novo do sorteio, tá? Vai um guardanapo desse. Esse aqui não, esse aqui tá cortado. Quem compartilhou aí na Temeline, quem não compartilhou, dá tempo. Ó, o guardanapo que eu usei na live, tá? Ele é assim, ó, gente. Ó, então dá para fazer várias caixas, né, meninas? Tá? Um estêncil, duas tagzinhas, a flor nova que a Cristiane Decor tá lançando, a minha parceira, tá? Um recorte a laser,
e um slim paper. Gostou, Isabel Lima? É só encomendar os vestidinhos, meninas. Só me chamar. A maioria aqui tem meu WhatsApp. É só me chamar pelo WhatsApp e encomendar. A gente conversa. Isso aqui é o sorteio de hoje. Quando terminar a live, vocês sabem que eu não consigo fazer por aqui. Termina a live, eu faço. Gislaine, é só pegar meu WhatsApp. Vestidinho ou sorteio? Ai, gente, vocês me deixam louca. Louquinha. Ó. E depois eu faço o sorteio, tá? E aí eu sempre coloco, né, no grupo, na página, enfim, no Face, eu saio avisando a todo mundo, tá? Isso aqui é o sorteio de hoje. Então era isso que eu queria mostrar, queria falar. E espero que vocês tenham gostado da live. Gostou, Cris? Obrigada. É, Wanda, é uma loucura. Essas meninas me deixam doidinha. Eu não sei se quer vestido, eu não sei se eu. Eu fico louquinha, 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 louquinha. Era isso que eu queria mostrar pra vocês. Era isso que eu queria falar com vocês. Deixa eu tirar o óculos. Ai, deixa eu voltar aqui. Tá? Falar das parcerias. Mostrar produtos. Mais uma técnica aí que vocês viram. É as próximas lives. Isso aí, Ruth. Mas aí vê com calma, não tem problema. Nas próximas lives eu vou continuar trabalhando com a pasta russa, o relevo russo, tá? Adriana Miyamoto, muito obrigado. Sandra Geronazzo, muito obrigado. Darlene Artesanatos, enfim, pessoal que me ajudou aí colocando, né, os cupons. Falando o site aí da Lu Hering, da Casa da Latonagem. Agradeço muito, tá? Agora com a Full Color. Ai, Márcia César, só você mesmo. Eu tenho que ir, gente. Eu não consigo nem falar com vocês. Isso, Dina. Rápida. Vocês sabem que eu não sou de ficar, né? Eu adianto caixa. Obrigado, Regina. Eu adianto a caixa, tá vendo, ó? Porque eu não termino, eu termino depois. Porque eu não consigo fazer, eu faço depois. Eu mostro mais mesmo é a técnica, né? Porque com isso aqui vocês trabalham em qualquer superfície. Vocês trabalham num vidro, vocês trabalham na madeira, vocês podem trabalhar no gesso, vocês podem trabalhar no plástico. Aí fica o critério de vocês. Aonde vocês vão usar isso? Pode ser caixa. Pode ser placa, enfim. Eu dei a técnica, né? Ensinei como usar a pátina cera. Vocês vão ver muito isso daqui pra frente. O betume eu já tinha passado, mas não tem mistério. Expliquei que eu passo com o pincel, tá? E vocês vão ver muito eu trabalhar com esse relevo russo, né? Pra tá mostrando aí pra vocês. E é isso, tá? Uma caixa simples, tá vendo, ó? Vou colocar as ferragens, já mostrei pra vocês. Charmosinha. Né? Eu nunca termino a peça mesmo na live. Eu só mostro o que é principal, que eu acho que é de interesse de vocês, para vocês aprenderem e seguir em frente, né? Vocês sabem, é o que eu falo. Vocês sabem a técnica, sabem como usar o produto. Vocês vão usar a criatividade de vocês e vão trabalhar em qualquer superfície. Então vocês têm que conhecer o produto. Se vocês conhecem como usa uma pátina cera, como usa um betume em pasta, como se aplica uma tinta PVA, como se utiliza um pincel, vocês vão em frente, tá? Não tem necessidade de ser tão repetitiva em várias partes que a gente pode pular. Que vocês já sabem fazer. E quando não sabem, é só me perguntar, que aí eu vou, falo, vejo com calma, tá certo? Então era isso, acho que eu falei tudo, não esqueci de nada, né? Full color, Márcia Alexandre. Deixa eu mostrar aqui de novo.
Vocês viram, né, as flores da Márcia Alexandre, né? Eu mostrei no início, ó. Acho que eu vou usar essas flores aqui do lado. Eu ainda vou ver como é que vai ficar a composição, tá? Eu tô muito inclinada nessas flores aqui, da Márcia Alexandre, pra usar. Mostrando aí pra vocês. E é isso, tá? Eu é que agradeço. É, não é, Darlene? Conheceu o produto, aprendeu a técnica, aplica-se em qualquer superfície. Eu acho que é isso. Eu, quando vim para dar live, é isso aí, não é, Etienne? Eu, quando vim para dar live há 2 anos atrás, as flores da Márcia Alexandre são top, né? É uma loucura. Eu vim com esse propósito, entendeu? Ensinar a técnica. Oi, Tânia Caldeira, xará, linda! Tânia, vou estar na Darlene, hein? Um beijo, Dina. As flores aí da Márcia Alexandre. Não se esqueça, hein? Dia 26, segunda-feira que vem, eu e a Djalma, a gente vai sacudir aquele Triângulo Mineiro. Quero ver todo mundo lá. Então, é o que eu tava falando, eu quando vim. Cícera Barros, boa noite. Ana Soler, é isso aí. Eu quando vim para dar live, eu vim para dar a técnica, explicar a forma que eu aprendi, né? E que eu continuo fazendo até hoje. Compra mesmo, Dade. Tá chegando a hora, isso aí, Darlene. E é assim que eu venho fazendo. Eu não pinto a caixa. Gostou, Cecília? Que seja a primeira de muitas. Muito obrigada. Eu venho com a técnica, explico. Roseli Bueno, boa noite. E vim para mostrar a pasta relevo hoje. Vim para mostrar os produtos da Fucolo, a casa que eu estou, a casa que eu represento. As flores da Márcia Alexandre são lindas mesmo. E tá aí, ó, a caixa, esse pincel da Condor, o pincel leque, é o 414, né? Deixa eu ver se eu falei certo. Falei da linha Toray, tá? E é isso, gente. Um beijo, obrigado por tudo. Gratidão, espero que vocês tenham gostado. Semana que vem a gente tá na Darlene Artesanato. Eliana, boa noite, Eliana. Tá, o Davi Jansen tá lá, tá lá hoje. Obrigada, Adriana. Muito obrigada. Gratidão por vocês todos. Obrigado por tudo. Obrigado aos meus parceiros. Obrigado aos meus amigos. Obrigado aos meus colegas de trabalho. Obrigado, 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 obrigado. Porque. Márcia Epifânio. Dade Souza, é o que eu digo para vocês. Se não fossem vocês aí do outro lado, nós aqui não existiríamos, tá? Então são vocês, né, que fazem a gente. E eu tenho que agradecer. Eu não tenho mais nada para falar, só agradecer. Sala cheia, como se diz, casa cheia. E semana que vem a gente vai bombar lá na Darlene. Tá? Tá chegando a hora. Eu tô muito ansiosa. Mas vou ficar bem. Isso aí. Isso aí. A Darlene tá avisando aí. A gente vai começar a soltar o banner. E vamos nós. Gente, boa noite. Fui. Obrigado pela presença de todos. Até a próxima live. Minha live é todas as segundas-feiras, às 7 horas da noite, tá? Quando não tem, eu sempre aviso. E semana que vem a gente tá onde? Na Darlene Artesanatos. Beijos, fui! Uhul!